Bom dia a todos. Havendo o número, declaro aberta a 298ª reunião ordinária do plenário do Consema. Vamos aprovar as atas das reuniões anteriores. Alguém tem alguma retificação a fazer? Não? Então, ficam aprovadas as atas das reuniões anteriores. Comunicações da Secretaria Executiva. Temos apenas uma que entrou, não tinha ocorrido ainda na reunião passada, novamente no Conselho, a representação da Procuradoria-Geral do Estado, como suplente, o conselheiro Daniel Smolentzov, suplente do representante da Secretaria da Justiça e da Defesa da Cidadania. Acho que ele não está presente, de qualquer forma, voltou ao Conselho o conselheiro Daniel. Terceiro item, assuntos gerais. Alguém gostaria de fazer uso da palavra? Dora. Quem foi mais? Jefferson. Rosa. Rosa. Mais alguém? Dora, Jefferson. Quem? Ricardo? Bedran. Bedran. Quem mais você falou? Ricardo? Não? Dora, Jefferson, Rosa e Bedran. São os quatro? Então, 7 minutos e meio regimentais para cada um. Não preciso de tudo isso. Bom dia a todos. Eu só queria deixar mais uma vez aqui um recadinho para a CETESB, digo, diretoria-geral, que a Ministério Público, a Promotoria de Meio Ambiente de Cotia, continua se ressentindo da falta de informações relativo a vários processos, inclusive a maioria deles, quando a vistoria da Polícia Ambiental, né, a Polícia Ambiental leva a demanda para o Ministério Público, para a promotoria, e lá ela não consegue dar andamento no processo, porque a CETESB, no caso de Cotia, seria a Regional de Imbu. A CETESB não encaminha para ela, para a doutora Daniela, não encaminha aquilo que ela oficia, que ela pede. Inclusive, eu tenho ajudado, quando eu posso, né, eu consigo, eu peço a informação para a ouvidoria, e a ouvidoria me repassa e eu repasso para a doutora Daniela. Eu acho que isso aí poderia ter sido direto. Quer dizer, pode não, tem que acontecer direto, e não a gente pode colaborar com a promotoria. Mas a CETESB tem que realmente dar mais, repassar essas informações para a promotoria de meio ambiente do Fórum de Cotia. E outra coisa, eu queria reforçar algumas coisas aqui da CETESB, que realmente ela tem feito, e é coisa rara, indeferido alguns GRAPROABs. Inclusive, um que eu dei entrada aqui no início da minha gestão, eu protocolei aqui uma situação de um bolsão residencial na Granja Viana, e eu soube esses dias pela promotora que agora está finalizando esse processo, a partir do indeferimento pela CETESB, do GRAPROAB, de toda a documentação deste pequeno loteamento, acho que era em torno de 30, 40 imóveis, exigindo, inclusive, que o bolsão residencial agora retire, desfaça todo o muro, mais de 50 metros de muro, que havia sido feito em cima de nascentes. Então, esse olhar mais centrado, mais técnico, em cima de algumas demandas que a gente repassa, é muito importante. É isso que eu queria falar. Obrigada. Conselheiro Jefferson. Bom dia, senhor presidente, demais conselheiros e presentes da plenária. O uso da palavra, eu só solicitei que eu encaminharei e passarei para o secretário de Meio Ambiente de São Sebastião, senhor Eduardo Hipólito, que fará um breve relato e o parecer de um pleito do município de São Sebastião. Tá ok? Muito obrigado. Bom dia a todos. Bom dia, senhor secretário, senhor presidente. Um prazer estar aqui. Uma pena não estar como conselheiro, já que eu fui nessa casa por mais de 12 anos conselheiro do Consema. Mas venho aqui trazer uma palavra da Prefeitura de São Sebastião e uma solicitação de retirada do ponto de pauta, do primeiro ponto de pauta, que trata dos contornos de São Sebastião. É uma solicitação de retirada do ponto de pauta à vista de dois vícios processuais. Um dos vícios diz respeito à resolução CONAMA 237 de 97,
no seu artigo 5º, que solicita e que ordena que as prefeituras municipais têm que dar o seu parecer técnico, notadamente aquelas prefeituras que têm em seu corpo técnico engenheiros e pessoal qualificado para essa manifestação. Essa manifestação não foi dada, então há um vício processual nos autos. A continuidade do licenciamento sem essa manifestação macula toda a continuidade desse processo. E, além disso, há questionamentos que foram feitos por ocasião das audiências públicas, não apenas por parte da Prefeitura Municipal, são vários os questionamentos que não foram respondidos até agora à Prefeitura e também alguns deles em relação à comunidade. Temos aqui também um representante da comunidade que está aqui e que também fez alguns questionamentos por escrito e nenhum desses questionamentos foi respondido. Então, por esta razão, por esses dois vícios processuais, a Prefeitura de São Sebastião vem formalmente solicitar a retirada do ponto de pauta, que é o que diz respeito aos contornos rodoviários de São Sebastião. Era isso, obrigado. Conselheira Rosa. Bom dia, senhor presidente, senhores conselheiros. Minha manifestação é em relação ao encaminhamento que foi feito na última reunião plenária, seu secretário, em relação ao funcionamento do sistema da CETESB. O doutor Carlos San Severino se referiu aqui ao recebimento de processos nas regionais da CETESB. Creio que seja em relação ao problema do sistema de informática, que acho que todas as regionais sofreram. Por mais de 2 semanas, nenhuma delas recepcionou nenhum processo novo. A alegação é de que o sistema estava fora do ar e que, por essa razão, não era possível recepcionar esses processos. O encaminhamento dado pelo senhor foi de que os dois conselheiros, o doutor Nelson Bugalho e o doutor Carlos, verificassem o que de fato teria acontecido, né, no sistema e que nos trouxesse essas informações nesta plenária. Por essa razão, eu me manifesto para pedir que então haja essa manifestação esclarecendo o que aconteceu, tendo visto o prejuízo, né, que muitas empresas tiveram por não ter conseguido dar entrada, atrasando o seu processo de licenciamento por todo esse período. Conselheiro Bedran. Bom dia. Alô. Bom dia a todos, senhor presidente. Primeiramente, eu gostaria de falar sobre aquela proposta de nós irmos para o interior, né, CONSEMA, né, levar ao interior a democratização do CONSEMA para o interior paulista. E a Zuleika acaba de me entregar aqui um pequeno mostruário do que nós podemos fazer, né, Zuleika? Então, nós estamos preparando, avisando todos os conselheiros, já estamos preparando para que isso ocorra em Ribeirão Preto, que vai ser a primeira cidade que nós vamos estar fazendo esse itinerante, né? Bom, essa é uma das preocupações. Eu pergunto agora ao companheiro que acabou de falar agora do São Sebastião. Gostaria que me respondesse, por gentileza, não houve consulta pública, o que o senhor está falando, que não houve consulta pública? Houve, sim, senhor. Houveram 2 audiências públicas, uma delas ordinária, normal, e a outra deliberada pela Justiça, pelo Poder Judiciário, e em todas elas houve uma série de questionamentos. Esses questionamentos é que não foram respondidos. A CETESB estava acompanhando esse processo? Gostaria de saber. Não, olha, eu achei que a gente deve responder isso no final, mas é o seguinte, quanto à questão de não haver parecer da Prefeitura, houve uma oitiva a Prefeitura de São Sebastião, que se manifestou em vários pareceres, inclusive um que está aqui na minha mão, de fevereiro de 2012, levantando uma série de questionamentos que foram respondidos, totalmente respondidos e referenciados no nosso parecer. Então, quem teve o cuidado de ler o parecer, embora seja longo, enfim, vai ver que existe a referência das perguntas que foram feitas e levantadas nesse parecer,
e a devida resposta e equacionamento no parecer técnico. Então, a gente teve o cuidado de responder a todos os questionamentos que chegaram à CETESB durante esse processo. Senhor presidente, nós temos aqui duas coisas. A pessoa que está representando dizendo que não houve a resposta dos... alguma coisa... Não, porque inclusive o doutor Hipólito assina o parecer. Né? Companheiro, você quer se manifestar? Eu... Não sei se é esse o momento, senhor presidente, mas o que eu assino aí são os questionamentos e não um parecer. Olha, cumprimentamos a senhoria em atenção ao assunto em epígrafe, tempestivamente, vimos pelo presente manifestarmos sobre o erro do empreendimento para os devidos efeitos legais. Isso é o que está escrito aqui no encaminhamento do documento, né, que trata, como referência, licenciamento ambiental dos contornos. Então, na verdade, o que se coloca aqui, inclusive citando a resolução 237, com uma série de questionamentos, que eu acho que são uma oitiva, o que a prefeitura colocou são questionamentos, todos eles foram esclarecidos, quer dizer, isso é uma oitiva e a prefeitura disse o que ela estava sentindo, o que faltava no processo. E tem também, na certidão de uso do solo emitida pelo prefeito, aliás, pelo diretor de departamento lá, pelo secretário de obras, ele fala que não há óbice na condução do processo e que a certidão não tem caráter de alvará de construção, apenas para o licenciamento de novos órgãos competentes, visto que não compete ao licenciamento municipal, análise da atividade. Quer dizer, é uma certidão que remete para o órgão estadual, que está ok, não há nenhum questionamento a esse respeito, e tem, sim, parecer da prefeitura, quer dizer, enfim, uma série de questionamentos. Isso é uma oitiva e que a gente teve o cuidado de responder, enfim. Ficou alguma dúvida nisso, Cristina? É só isso? Então, veja bem, que pese alguns erros que possam ocorrer com a CETESB, ainda a CETESB é o órgão que nós temos que confiar. Não é? Se enviou o ofício, se promoveu o ofício e houve a resposta da CETESB em relação àquilo que eles estavam alegando, eu acho que não tem mais nada que fazer. Nós temos aí que vá fazer qualquer coisa e botar o trabalho para frente. Bom, antes de entrar na nossa ordem do dia, o conselheiro Bugalho deseja responder o questionamento? São dois questionamentos. O primeiro, com relação à CETESB não estar respondendo ofícios do Ministério Público. Isso me causa muita estranheza, até porque existe agora uma decisão de diretoria da CETESB, onde nós estabelecemos um procedimento muito rigoroso para o cumprimento desses prazos em atendimento ao Ministério Público, Poder Judiciário e Polícia Civil, inclusive com consequências ao funcionário que retarda, omite ou atrasa no atendimento das requisições. Até para a conselheira quiser conhecer, nós criamos até mesmo um portal de atendimento a esses órgãos, onde tudo é controlado rigorosamente pela direção da CETESB. Com relação àquela questão que foi suscitada na reunião passada, realmente, não em todas as regionais, mas em algumas regionais, houve um problema do sistema da CETESB. Mas todas as regionais estavam orientadas a fazer o recebimento manualmente. Mas todas estavam orientadas para isso. Né? Não há razão para que, não estando em funcionamento o sistema, não haja o protocolo. Isso pode ser feito manualmente. O caso que foi citado aqui naquela ocasião da Educa Brasil, inclusive, né? Na agência, o gerente informou-nos que ele receberia manualmente, faria o protocolo manual. E a pessoa interessada disse que não, que ela aguardaria um ou dois dias, não teria problema algum. E depois a pessoa veio aqui e fez aquele questionamento. Mas naquela ocasião,
o gerente afirmou categoricamente que se dispôs a receber manualmente o protocolo. E foi recusado, o interessado disse que aguardaria 2 ou 3 dias, depois veio aqui em plenário e fez aquela afirmação. Então, isso está sendo solucionado já. Muito bem. Vamos então entrar na nossa ordem do dia. A presidência inverte os itens número 2, configurando como item número 1, até porque, dado o questionamento aqui já feito na parte do expediente preliminar, antes de entrar na discussão do EARIMA, do empreendimento Contornos Sul de Caraguatatuba e São Sebastião, vamos votar aqui a preliminar levantada pelo conselheiro Jefferson, de um pedido de adiamento da discussão. Algum conselheiro deseja encaminhar contrariamente ao pedido? Eu encaminho contrário o pedido, haja vista todo o processo, toda a análise de processo, que houve o cumprimento de todo o rito, processual e legal. Então, eu não vejo necessidade de adiamento, haja vista esses documentos. Então, vamos votar o pedido de adiamento. Os conselheiros e conselheiras que forem favoráveis ao adiamento, que se manifestem. Senhoras e senhores, muito bom dia. Eu, na condição de engenheiro do DR, diretor de engenharia, eu venho apresentar, em nome do empreendedor, a primeira parte da nossa apresentação, que é sobre o empreendimento. A segunda parte vai ser apresentada pela doutora Ana Maria Iverson, do consórcio JGP Ambiente Brasil, que falará sobre os estudos ambientais que estão em discussão sobre o contorno sul de Caraguatatuba e São Sebastião. Esse contorno, ele faz parte do que a gente denominou de Sistema Viário Logístico Norte, que compreende a Rodovia dos Tamoios e a SP-55. A Rodovia dos Tamoios, entre o quilômetro zero na Dutra e o 11,5, ela já é duplicada. Entre o 11,5 e o 60,4, ela deve ser duplicada, está em obras agora, através, vamos dizer, da DERSA, que é a entidade executora. O trecho de serra prevê uma duplicação através de uma nova pista, mais ou menos nos moldes da Rodovia dos Imigrantes, com cerca de 20 quilômetros. Essa nova pista será ascendente e a pista atual será descendente. E para desviar, vamos dizer, do tráfego urbano, da zona urbana de Caraguatatuba e de São Sebastião, estão previstos dois contornos, o contorno norte de Caraguá, chegando em Martim de Sá, com cerca de 6 quilômetros de extensão, e o contorno sul de Caraguá e São Sebastião, com cerca de 30 quilômetros. A justificativa é muito clara, é a inserção de uma nova alternativa rodoviária para o tráfego regional e para o tráfego de passagem, e promover o reordenamento do tráfego da rede viária urbana de Caraguatatuba e de São Sebastião, que hoje sofrem bastante o problema na sua zona central. Os objetivos basicamente são a melhoria do nível de serviço e, evidentemente, o aumento da segurança do usuário,
a melhoria das condições para o turismo do litoral norte, otimizar a infraestrutura existente e criar uma rota mais eficiente para o transporte da produção industrial. A situação atual, essas fotos apenas ilustram alguns dos problemas que a gente tem, e nós temos, na maioria do trecho da SP-55, que é a Rio Santos, que liga Caraguá, São Sebastião, Ubatuba, pista simples com características de avenida urbana, capacidade de tráfego esgotada e níveis de acidentes e de serviços inadequados. Então, a pretensão nossa é corrigir esses problemas que existem hoje, deficiência na fluidez e na segurança do tráfego regional e de turismo, e eliminar o conflito que hoje existe entre o tráfego rodoviário, urbano e pedestres e ciclistas. Aqui, só para exemplificar a situação atual, esses são dados do DR de 2011, que mostram, vamos dizer, a quantidade e o tipo de acidentes que ocorrem nesse trecho da SP-55 entre o 102 e o quilômetro 129. Os números falam alto, mas o que fala mais alto é a... Desculpe. É a comparação que a gente faz com os índices estatísticos médios do Estado de São Paulo. Os índices da SP-55 são 4 a 5 vezes superiores à média do Estado. Então, é realmente, vamos dizer, um trecho crítico de rodovia que exige intervenção urgente. O histórico desse licenciamento começou com o EARIMA protocolado na CETESB em 2010. Em 2011, foi firmado um convênio entre o Governo do Estado, a Secretaria de Logística e Transportes, a DERSA e o DR, designando a DERSA como entidade executora deste empreendimento e responsável pela operação do sistema da Tamoios durante esse período de execução destas obras da duplicação do Planalto. Foram realizadas 4 audiências públicas, 2 em Caraguá e 2 em São Sebastião, e foram 4 justamente porque houve um questionamento da comunidade de que as primeiras foram em janeiro, período de férias, em horário inadequado. Então, resolvemos fazer mais 2. Além disso, disponibilizamos o EARIMA em centros de informações nos 2 municípios, com aproximadamente 1.110 consultas até hoje. O número de acessos ao EARIMA no site foi de 1.888, com cerca de 1.270 downloads. E o projeto atual de engenharia já considera algumas proposições que foram feitas nas audiências de maio. Aqui, só para ilustrar, esse é o traçado, que... Se, olha esses botões. Desculpe, botão muito moderno. Bom, esse traçado aqui ilustra o que deve ser o contorno sul de Caraguá, iniciando aqui na atual Tamoios, do cruzamento da atual Tamoios, perto do quilômetro 81. Aqui a interseção com a futura pista ascendente da Tamoios, o trecho de serra. Este é o trecho de Caraguatatuba e aqui o trecho de São Sebastião, chegando até o centro da cidade, até o porto. Durante a apresentação da doutora Ana Maria, vocês verão, vamos dizer, algumas alterações fundamentais que foram incluídas na geometria do contorno sul, justamente para atender, para resolver alguns problemas que foram levantados pela comunidade. Em resumo, o empreendimento tem 30,2 quilômetros, passa pelos municípios de São Sebastião e Caraguatatuba,
A faixa de domínio será na média de 80 metros de largura, ou no mínimo de 80 metros de largura, maior onde houver necessidade de cobrir o offset, com cerca de 323 hectares. O padrão rodoviário entre as duas chegadas da Tamoio, a atual e a nova, será de duas pistas com duas faixas em cada sentido, ou seja, o nosso padrão 1A. Daí para frente, até São Sebastião, será de uma pista só, com duas faixas, uma em cada sentido, padrão 1B, com largura de faixa de domínio prevista para a duplicação, de acordo com o que vocês verão, existe já uma projeção. Existem quatro interseções controladas, existem alguns acessos, inclusive na questão dos acessos se acertou a eliminação de um através de solicitação da comunidade, de São Francisco. Em termos de obras de arte especiais, nós temos quase 5 quilômetros de túneis e 4,6 quilômetros de viadutos e pontes. O prazo de execução estimado é de 36 meses e a previsão de geração de emprego é de 1.000 empregos diretos. Isso aqui é um cronograma estimativo que prevê, aí tem as fases de audiências públicas, a fase verde é do licenciamento, início das obras previsto para março de 2013, conclusão em março de 2016. Obrigado. Com a palavra a senhora Ana Iverson, da JGP Ambiente Brasil Consultoria, por 20 minutos. Bom dia a todos. Eu vou apresentar rapidamente as conclusões do estudo de impacto ambiental que nós fizemos a respeito desse projeto, já trazendo todas as ajustes e alterações que foram já incorporadas em função da fase de consulta pública que ocorreu. É isso. Obrigada. Tá. Bom, então o projeto que está sendo objeto de licenciamento... Oi? Desculpe. O projeto que está sendo objeto de licenciamento é esse traçado que já incorpora as alterações que foram sugeridas e reestudadas em função de sugestões apresentadas por ambas as prefeituras e por todos os moradores e população que participou ativamente dessa etapa de consulta pública, oferecendo uma série de sugestões e demandas. É importante contextualizar onde essa obra vai ocorrer. Então, essa obra, basicamente, ela vai estar propiciando benefícios para os municípios de Caraguatatuba, São Sebastião e Ilhabela indiretamente, porque é o acesso que os moradores de Ilhabela utilizam. As áreas de estudo, então, incluíram esses três municípios e também uma análise com dados primários atualizados da área diretamente afetada, que é a área que os senhores veem e que contempla não só o traçado escolhido, como todas as outras alternativas de traçado que poderiam ser consideradas viáveis. Então, a área de influência direta é uma área bastante abrangente com estudos bastante detalhados. A área diretamente afetada pelo projeto, ela é em superfície de aproximadamente 220 hectares, porém, contando toda a pista que será ocupada, como nós temos extensões grandes em túneis, ela chega a 323 hectares no total. Esse projeto, ele se insere numa região que dispõe, a partir dos últimos 10 anos, de uma série de instrumentos de planejamento regional e planejamento estratégico que já incorporam a variável ambiental. Então, o contexto de normatividade em que se insere esse projeto, que é um projeto setorial do setor transportes, ele já considera uma série de estudos do que é o desejo e quais são as restrições ambientais para ocupação e desenvolvimento do litoral norte.
muitos desses documentos, inclusive, foram objeto de manifestação desse conselho. Então, o EIA-RIMA está compatível com as diretrizes integradas e estratégicas desses documentos que foram considerados no estudo. Rapidamente, existem duas características muito importantes da região que condicionam todas as decisões futuras de traçado e da sua inserção no meio ambiente. A primeira é a grande diferença que existe na paisagem entre o setor que se encontra majoritariamente em Caraguatatuba e o setor que atravessa o município majoritariamente de São Sebastião. Então, as características do meio físico da paisagem tornam a inserção da rodovia completamente diferente nos dois setores. E é importante ter isso em mente, porque isso afeta as alternativas de traçado e o traçado escolhido, as soluções de engenharia. Então, nós temos uma grande planície em Caraguatatuba, é uma planície fluvial marítima, que apresenta características de um eixo que vai ser um eixo em aterro praticamente. Em compensação, em São Sebastião, você tem um relevo bastante acidentado, escarpado, com uma faixa passível de urbanização muito estreita, que já ocupa os terrenos mais planos. Então, esse outro mapa, ele dá as restrições em termos de manchas de vegetação nativa ainda preservadas ao longo da ID, e as áreas em cima são áreas de urbanização consolidada. Ao longo desse espaço que está em branco, você tem urbanizações mais esparsas, mas você tem um território que é um território já, como nós chamamos, antropizado. É um território que tem um histórico de ocupação em que você busca espaços para inserir a rodovia. Foram elaborados várias alternativas de traçado pelo DR. Essas alternativas, elas seguem a lógica do terreno natural e da paisagem natural. Então, no caso da área das planícies em Caraguatatuba, basicamente a decisão era seguir um eixo já existente da antiga BR-101 e depois defletir em direção a São Sebastião, se aproximando da costa, ou buscar uma diretriz que se aproximasse dos limites do Parque Estadual da Serra do Mar, ao fundo dessa planície. Predominou, inclusive, em concordância com o zoneamento ecológico e econômico e diretrizes do plano diretor de Caraguatatuba, ao aproveitamento dessa faixa da BR-101 e depois defletindo numa área relativamente livre que existe aqui ao norte do município de Caraguatatuba, ao sul do município, ao norte da área urbanizada. Tá? Então, predominou essa diretriz em Caraguatatuba. Já em São Sebastião, os desafios em termos de achar um traçado o menos impactante possível do ponto de vista multicriterial foi muito maior. E nesse caso, se buscaram várias diretrizes, ou mergulhando mais na serra, em túneis sob o Parque Estadual da Serra do Mar, ou aproximando-se da linha da costa em traçados mais em superfície, numa sequência de aterros e viadutos. A escolha final predominou numa linha intermediária. Então, nem é só túnel, e sim um traçado intermediário que combina túneis, viadutos e pequenos trechos em aterro. Então, a escolha final acabou conciliando soluções intermediárias de todas as alternativas vistas. O estudo feito é um estudo que segue o roteiro e o termo de referência da CETESB, e ele aborda uma multiplicidade de aspectos que são, possuem um diagnóstico e uma avaliação detalhada de impactos que são potenciais. Eles são potenciais por quê? Porque a função do EIA também é propor medidas mitigadoras e medidas que, através da gestão, permitam realizar uma obra rodoviária com uma qualidade socioambiental maior. Então, o EIA, para 44 impactos ambientais potenciais, ele propõe 59 medidas
que permitem ou mitigar esses impactos para que eles não se realizem, ou, na sua impossibilidade, propor compensações que permitam que o balanço final da obra seja positivo para a região. Tá? Todos esses aspectos foram abordados no EIA. Eu vou detalhar um pouco mais o que interessa, que são as medidas propostas e os impactos resultantes, aquilo que nós concluímos que vai ser os aspectos negativos durante a construção e positivos na operação desse empreendimento. É importante salientar que, como toda obra de infraestrutura de porte, você tem sempre a necessidade de ir aprimorando à medida que se vai detalhando o projeto de engenharia. Então, você tem um primeiro momento num projeto funcional e básico, que você tem o alinhamento e a concepção do projeto que tem que demonstrar a sua viabilidade na licença prévia. Depois, os estudos de engenharia se aprofundam, inclusive com informações muito mais detalhadas de uma faixa só que vai ser afetada, e isso permite que se continue detalhando o projeto de engenharia que já mostrou a sua viabilidade. Então, como parte do PBA e como parte do licenciamento, existe o compromisso do empreendedor de estar sempre buscando aprimorar com novas informações esse projeto. E nós vamos ver que isso já ocorreu entre o espaço da elaboração do EIA e a proposta que é hoje trazida aos senhores. Além disso, existem compromissos de controle ambiental durante a fase de construção e compromissos durante a fase de operação. A consulta pública foi extremamente participativa e rica. Ela trouxe uma série de contribuições, de demandas da comunidade, e elas resultaram já numa proposta, que é trazida hoje, que tem esses ajustes em relação ao EIA original. Esses aspectos são importantes, eu vou tomar a liberdade de detalhá-los rapidamente com os senhores. Então, é importante, eu vou passar um a um, mas verificar que nesses locais já houveram sugestões e mudanças no traçado em função de documentos e falas feitas nas audiências. Então, a primeira questão é, na interseção com o atual Tamoios, existia um dispositivo que concentrava todos os movimentos no local da interseção, ou seja, ele demandava uma área muito grande que seria necessário desapropriar. Houve um ajuste a pedido da comunidade que participou da primeira audiência em Caraguatatuba e da própria prefeitura de Caraguatatuba, no sentido de poupar essa área, que chama Rio Seco, que já está bastante consolidada, e colocar o dispositivo, redesenhá-lo de uma maneira a distribuir melhor os movimentos e não concentrá-los. Então, isso resultou num dispositivo muito que consegue ocupar áreas ainda não urbanizadas. Os movimentos que antes estavam todos concentrados passaram a ser feitos uma distância maior e diminuiu o número de afetação das edificações em mais de 100, aproximadamente 100 edificações deixaram de ser retiradas. Então, a proposta que entra no projeto é esse dispositivo. Outra preocupação muito grande de Caraguatatuba é, uma vez que o plano diretor de Caraguatatuba prevê que a expansão urbana do município dar-se-á nessa região, é garantir não só passagens, como interseções que permitam não criar uma barreira que prejudique o futuro desenvolvimento urbano da região. Isso foi contemplado já no projeto original, existe uma série de passagens em eixos já existentes e importantes para a prefeitura, porém também foi contemplado um novo acesso. Então, no município de Caraguá, você tem, além dos acessos principais, você tem um novo acesso, e já existiam mais outros dois, que permitem a inserção correta do traçado nos futuros planos de desenvolvimento do município. Outra questão importante é que aqui existe uma interseção está denominada Enseada, ela já fica no município de São Sebastião e é uma interseção intermediária que permite que todos os usuários aqui na parte norte do município de São Sebastião possam entrar
no futuro contorno, evitando fazer todo o traçado até atual SP-99, até a Tamoios atual. Então, existiam originalmente dois pontos de interseção. Esse ponto chamado São Francisco, que seria uma outra interseção, a pedido de moradores e da Prefeitura de São Sebastião, foi retirado. Por quê? Porque a interferência no bairro seria muito grande e se chegou a um balanço, consultando os interessados, de que não valeria a pena, que era melhor do ponto de vista de carregamento, inclusive, e de mobilidade e acessibilidade, manter um único acesso, uma única interseção, e esses moradores, eles fazem o percurso pela atual SP-55 para poder acessar o novo contorno. Então, essa interseção foi retirada e se manteve a interseção enseada, sendo que, ao mantê-la, houve um ajuste de engenharia. Essa era a interseção original, em que, por causa da topografia, existia um corte muito grande. Esse corte foi substituído por um trecho em viaduto, o que reduziu bastante a movimentação de terra nesse ponto. E, finalmente, uma mudança muito grande que ocorreu nessa etapa de audiências públicas foi a possibilidade de fazer um traçado intermediário entre túneis e viadutos e um túnel maior, substituindo esse trecho que percorria a escarpa, a curva de nível lá da escarpa atrás da Petrobras. Então, o traçado original vinha por aqui e o que foi feito foi retomar um dos traçados anteriores, mergulhando sob o parque. Esse é o limite do Parque Estadual da Serra do Mar. Então, você tem a substituição de um trecho com pequenos túneis e viadutos por um trecho maior, com túneis maiores, mergulhando mais nessa chegada, se afastando da área, inclusive, dos tanques da Petrobras. Essa mudança foi uma mudança grande, ela traz benefícios porque ela, inclusive, diminui a necessidade de emboques, que são áreas delicadas e de intervenção em superfície. Tá? E, finalmente, uma questão que é bastante importante é a chegada ao centro de São Sebastião. Existia uma série de alternativas que foram exaustivamente estudadas e, do ponto de vista de engenharia e de grade final que tem que ter a rodovia para permitir o tráfego a que se destina, o traçado que contorna a área urbanizada de São Sebastião, entregando aqui na atual SP-99, foi considerado o mais adequado. Essa inserção da rodovia nesse ponto, ela vai demandar a afetação de uma série de bairros que estão avançando no limite dessa urbanização, que é num terreno adequado, central de São Sebastião, mas nas bordas ele está subindo as escarpas em direção ao limite do Parque Estadual da Serra do Mar. Então, aqui nas bordas existe uma urbanização ocupando parcialmente áreas de risco e parcialmente áreas não adequadas à urbanização, que vem avançando e adensando-se nos últimos anos. A proposta seria utilizar esse percurso como uma barreira física, retirando todas as edificações ao norte, de maneira que fique o limite do parque protegido pela futura pista, que aqui vai ser realizada em corte. Houve muita discussão sobre esse trecho, muita participação popular, inclusive, mas houve um ajuste de traçado, de maneira que conseguiu-se reduzir o número de afetações das edificações no traçado, buscando justamente a encosta mais íngreme que começa a ser ocupada. E os bairros, os locais em que já existe uma urbanização consolidada em áreas propícias à regularização, permanecem os moradores. Então, o resultado final dessa discussão foi que você tem aqui aproximadamente 400 edificações afetadas, porém, aproximadamente 242, 245 permanecerão no interior da mancha urbana consolidada de São Sebastião. O resultado final desses ajustes
foi que houve uma redução de 1,6 quilômetros na extensão total do contorno, em relação ao que teria o que foi proposto no EIA. A área em superfície afetada também teve uma redução de 24 hectares, aumentou a extensão de túneis e principalmente diminuiu o número de túneis. Eram 7, com 7 emboques, agora são 4. É uma mudança importante. As edificações em números atualizados eram numa contagem que chegou a 1.500 unidades, houve uma redução de 360 unidades com essas mudanças. E a vegetação de porte florestal, principalmente nos emboques do túnel, também teve uma redução de 5 hectares. Então, houve um ganho ambiental e principalmente um ganho social significativo em função dessa discussão do traçado e ajustes feitos. Do ponto de vista dos impactos da obra em si que vai ser executada, você tem impactos sobre os terrenos que têm características diferentes nesses dois grandes compartimentos e que para todos esses os impactos previsíveis sobre os terrenos, existem medidas mitigadoras detalhadas nos programas, de maneira que ou num trecho em aterro ou num trecho em corte, você tem que conter a obra e a movimentação de terra dentro da faixa de domínio autorizada. Então você tem que, na área autorizada para sofrer a modificação, você tem que ter medidas que garantam, não importa o tipo de terreno, que a obra se restrinja e evite causar impactos fora dessa área. Isso se estende para a etapa de construção, protegendo principalmente recursos hídricos, de novo, com características completamente diferentes na planície e na encosta. Porém, para cada tipo de compartimento, você tem medidas específicas que permitam esse controle, garantindo a qualidade da água durante a construção e também durante a operação com, inclusive, procedimentos e dispositivos para casos de vazamento de cargas com produtos perigosos. Do ponto de vista de vegetação, é importante ressaltar que não é um aspecto crítico, é importante, porém não crítico nessa obra, porque você tem de formações mais preservadas, é menos de 9% da ada que é afetada. Então é um traçado que ele conseguiu achar caminhos evitando afetar formações superiores de vegetação nativa de um estágio superior no traçado. Só para ter uma ideia, mais de 80% da cobertura vegetal no traçado inteiro já é vegetação de pastagens ou vegetação alterada. Mesmo assim, existem todos os programas usuais para não só fazer essa supressão necessária de maneira adequada, com resgate de espécies e acompanhamento, como também existem plantios compensatórios que vão trazer um benefício final, um balanço final superior para a região. Tá? Do ponto de vista de alteração da paisagem, isso é somente uma ilustração feita para mostrar como o traçado nesse trecho de São Sebastião, ele vai ter uma cara que são uma sequência de viadutos, túneis, pequenos aterros, viadutos, túneis, etc. Está terminando já. Tá? Bom, a fauna é um fator importante, houve campanha com dados primários de fauna e ela permitiu que fossem desenhados vários programas para a proteção da fauna, inclusive medidas que foram incorporadas na engenharia, como passagens adaptadas para a fauna em locais para não haver essa interrupção. Do ponto de vista social, existe em três pontos principalmente uma afetação de edificações e famílias que soma, com dados atuais, 1.222. É importante ressaltar que a obra tenta se inserir num contexto de uma oportunidade de melhorar, no caso de ocupações irregulares, o padrão e as condições de moradia dessas famílias. Nesse sentido, existe um programa muito robusto e um acompanhamento muito robusto da parte de indenizações e desapropriações, inclusive com o empreendedor já tendo iniciado contatos com a Secretaria de Educação, de Habitação, perdão, para buscar soluções conjuntas. Se prevê mais ou menos um quadro de 1.000 empregados para a realização dessa obra. Essa mão de obra majoritariamente será contratada na própria região,
com 30% aproximadamente de obra, mão de obra, que são funcionários das construtoras, alojados em canteiros. Existe um programa também robusto de, para com a mobilização e desmobilização da mão de obra, de maneira a não ser um foco de atração de fluxos migratórios indesejados. Todos os impactos durante a execução que ocorrerão, por tratar-se de uma obra que vai ter que usar o viário local durante a sua execução, prevê uma série de medidas para desvios provisórios, comunicação com a população, horários e controle de transporte de materiais e ruído, que está detalhado no EIA. A questão do conforto acústico, foi feita uma campanha, uma linha base acompanhada pela CETESB, e vão haver novas campanhas antes da LIE e da LO, inclusive incorporando medidas mitigadoras no projeto de engenharia detalhado. A obra se insere em algumas partes na área envoltória do tombada do Parque Estadual da Serra do Mar, e sempre não existe qualquer intervenção em superfície no parque. O CONDEFAT foi consultado, já se manifestou e acompanhará a execução da obra. Existe um sítio arqueológico em São Sebastião que foi consultado, o IFAM acompanha o processo e já se manifestou, em que é feita a passagem sob o sítio por túnel. Existe uma série de medidas de precaução e mitigatórias previstas para não haver afetação dessas estruturas. Existe uma compensação prevista para atender o SNUC. A região tem uma série de unidades de conservação já consolidadas. Existem, inclusive, sugestões de parques municipais que poderiam ser beneficiados. Então, a Câmara Técnica da própria Secretaria definirá a destinação do recurso. E a grande justificativa, além de segregar o tráfego, é a melhoria no nível de serviço da atual SP-55. Então, a SP-55 hoje já trabalha numa situação muito forçada, e quando tem os picos de turismo, ela está trabalhando de uma maneira completamente inadequada. Com a introdução, a partir de projeções de tráfego para 2017, quando a obra já estará funcionando, esses níveis passam a ficar muito mais adequados na média e mesmo nos picos atendem muito melhor a demanda regional. Foi perguntado várias vezes na audiência o que acontece se o porto, a ampliação do porto é licenciada. Se a ampliação do porto é licenciada e existe ampliação, foi também considerado, com dados compatibilizados da Secretaria de Logística e Transporte, a possibilidade da rodovia com pista simples atender a demanda, inclusive do porto, até 2032. Então, a duplicação é uma perspectiva para daqui 20 anos. Tá? Bom, finalmente o EIA conclui com todas essas alterações e com a execução de todas as medidas que constam, inclusive, do parecer da CETESB, que a obra é viável e que conclui pela recomendação da sua aprovação. Muito obrigado. Está em discussão. Algum conselheiro? Conselheiro Bedran, conselheiro Simão, conselheiro Miron, conselheiro Jefferson. Mais algum conselheiro nesse instante se inscreve para discutir? Temos aqui já 4 inscritos. Conselheiro Bedran, 5 minutos regimentais. Eu gostaria que a colega pudesse responder qual a área de vegetação que será suprimida. Nós falamos. E qual o grau de declividade dessa área a ser construída. Também nós queremos saber o custo social disso daí. Por exemplo, por que não um traçado subterrâneo? E também gostaria de... Ele não contempla, esse programa não contempla os parques de São Sebastião. Né? Nós estamos vendo aqui alguns ofícios que foram enviados para a CETESB, 054-12-01, que é essa grande questão de que eles reclamam que a CETESB não respondeu, que eu gostaria que isso fosse elucidado, de uma forma documental. De que maneira houve essa comunicação com a Prefeitura, de que maneira foi informado esses dados que estão aqui nas exigências do ofício 05401, é isso? Também as soluções conjuntas, quando a colega fala
Qual seria essa solução conjunta para os moradores? Não me disse qual é a solução conjunta. Porque não basta simplesmente colocar no EAIM que nós vamos dar a solução. Nós vamos tirar os gansos e os patos daqui e levar os patos para onde? Eu quero saber como, de que maneira. Se essas pessoas teriam residência para morar e como, de que maneira. Mas garantir que elas tenham. Com a palavra, conselheiro Simão. Bom dia a todos. Eu gostaria de saber o seguinte, quando da implantação do Rodoanel, eu já perguntei, inclusive, aqui particularmente, mas acho que gostaria de deixar até gravado aqui para que encontrou-se focos de contaminação de solo gravíssimos. Né? E eu queria saber se existe alguma previsão, caso encontre esses focos também, porque até me informaram aqui que pode ter um posto de gasolina, uma coisa mais simples, mas também pode ter uma pessoa que jogou um lixo tóxico lá e vão descobrir durante a passagem. Então, se existe alguma previsão de descontaminar essa área. Palavra, conselheiro Miron. Senhor presidente, eu conheço esse projeto relativamente bem, mas eu estou vendo aqui a Emissário Submarino e Nova Eti da Sabesp. Para se tratar água, tem que ter água usada para ser tratada. Esses projetos normalmente não contemplam o balanço hídrico da região para a sedentação humana e animal. Aonde está a fonte que vai abastecer e os estudos sobre o desenvolvimento antrópico e que vai aumentar esse consumo humano? Aqui faz referência a Sabesp, a Eti, aqui num pequeno capítulo, está pensando no tratamento, mas e a água? Como é que as pessoas vão beber água, os animais, como é que será isto? Eu não sou contra desenvolvimento, porque é realmente inexorável, mas se não pensar na água, como é que vai ser? Como é que vai ser a vida na região? Sabe-se que não há grandes estruturas hidráulicas de abastecimento na região. Um projeto dessa magnitude, não pensar no balanço hídrico, eu acho um verdadeiro absurdo. Sou a favor do projeto, mas esses cuidados de sustentabilidade têm que ser considerados. Sem água não há vida, né? Não há rodovia, não há consultoria, não há nada na vida. Né? Só isso. Com a palavra, conselheiro Jefferson. Senhor presidente, novamente, até para dar continuidade, eu solicito que faça uso das minhas palavras o secretário de São Sebastião, Eduardo Hipólito, tá, que tem propriedade, como eu já disse, foi conselheiro aqui na casa, e um foi abduzido pelo governo, mas eu considero um ambientalista ainda, tá bom? Eu acho que todos aqui somos ambientalistas, né? Estamos no Conselho Estadual do Meio Ambiente, todos aqui somos. Em atenção até uma colocação da conselheira a respeito daquele documento que é dito como uma manifestação, importa salientar que dentro dele está escrito lá, dentro do documento, né, dentro das colocações, está fixado lá que há erro na condução do processo e tal, e que não foi dada oportunidade à Secretaria do Meio Ambiente Municipal, órgão local, de elaborar o seu exame técnico. Razão pela qual requeremos, antes da emissão de qualquer tipo de licença, seja atendido aos pressupostos legais, ou seja, o exame técnico solicitado e ordenado pela resolução CONAM. Está estranho esse negócio aqui, né? Eu tenho poucas colocações, senhor presidente, senhores conselheiros, porque o que teríamos a colocar está muito bem delimitado no bojo das nossas manifestações por ocasião das audiências públicas. E eu sei que aos conselheiros é complicado tomar conhecimento e ler as audiências públicas ou o que é dito nelas. Sei porque, como disse há pouco, fui conselheiro dessa casa durante 12 anos e, ao longo desses 12 anos, raros eram os momentos em que eu mesmo lia o teor das audiências públicas. Mas caso algum dos conselheiros tivesse esse cuidado,
iria perceber que em todas as audiências públicas houve manifestações contrárias ao empreendimento, questionamentos ao empreendimento, e alguns deles não plenamente respondidos. Eu tenho aqui, sou um verdadeiro discípulo, creio que todos aqui sejamos, do Dr. Paulo Nogueira Neto, nosso um ícone para todos nós aqui, e, entre outras coisas, ele busca nos ensinar, em repetição aos princípios da sustentabilidade, que a sustentabilidade se constrói num tripé que alia a economia ao social, ao ambiental. Neste empreendimento, nós observamos apenas a questão econômica. Por quê? Há socialmente um impacto terrível. Nós estamos aqui falando de cerca de 5 mil pessoas que precisam ser deslocadas e, pasmem, senhoras e senhores, não se sabe para onde, não está escrito em lugar nenhum para onde vão 5 mil pessoas. Detalhe, em São Sebastião não há espaço para alojamento para essas pessoas. Esse é um ponto, talvez, importante na consideração do empreendimento no aspecto social. No aspecto ambiental, nós temos 370 mil metros quadrados de desmatamento. 370 mil metros quadrados de desmatamento significa o maior desmatamento da história do litoral norte. Nada se compara a algo desse gênero. Portanto, nós temos, nessas rápidas colocações, o pilar da sustentabilidade bastante afetado, porque não me parece que as soluções propostas, vale dizer, a Prefeitura de São Sebastião, eu estou aqui falando em nome dela, a Prefeitura de São Sebastião não é contra este empreendimento. A Prefeitura de São Sebastião é contra este traçado. E este traçado poderia ser bem minorado em seus aspectos social e ambiental, caso optássemos pela opção 1, que foi apontada aqui. Por que que a opção 1 não foi escolhida e foi escolhido um traçado alternativo, como a doutora Ana Iverson mencionou aqui? Porque o aspecto econômico falou mais alto. Então, a floresta em pé, o valor da floresta em pé foi deixado de lado em razão disso. E aí, nós temos que levar em consideração uma série de outros aspectos que sobraram para o empreendimento. E levar muito fortemente, peço a atenção dos senhores para isso, para o ambiente que nós estamos falando. Nós estamos falando da escarpa da Serra do Mar, né? O contorno de Caraguatatuba, como de fato foi colocado aqui, ele passa sobre pastagens, sobre uma área em cujo traçado se imaginou, há algumas décadas atrás, passar a rodovia BR-101, onde houve um desmatamento. Então, o impacto ambiental, em que pese haver, sim, um problema em relação a recursos hídricos e tudo mais, é muito menor do que o traçado de São Sebastião. O traçado de São Sebastião é todo em encostas, é todo passando sobre áreas urbanas consolidadas e é todo, em alguns outros trechos, de Mata Atlântica, Serra do Mar, totalmente íntegro. Nós temos aqui um representante que trouxe fotografias, é uma pena a gente não poder mostrar, de alguns lugares onde se pratica o ecoturismo, o rapel, trilhas, e onde o empreendimento vai passar com passagem de nível, com viadutos, com emboque de túneis, um lugar onde vai ser tudo, alguma coisa, de certa forma, destruído em nome dessa sustentabilidade do empreendimento. Uma sustentabilidade que despreza uma alternativa possível, que é a alternativa subterrânea, por conta de custos do projeto. Se tivéssemos a sensibilidade de observar esse local com a fragilidade que ele merece, nós temos nas fotografias aéreas uma dimensão um pouco difícil de compreender, né? As curvas de nível, aquela coisa toda, mas a gente está falando de São Sebastião num trecho muito, muito próximo à zona urbana, coisa de um quilômetro e meio, esse novo traçado vai passar em relação à zona urbana. Então, nós temos uma pressão antrópica dessa zona urbana num novo traçado, onde hoje está preservado, ou de algumas habitações, como eu coloquei aqui, que vão precisar ser removidas. Então, o grande problema, volto a dizer aos senhores, concluindo, é entender a fragilidade, só isso, só concluo, senhor presidente, entender a fragilidade do local e entender esses dois pilares da sustentabilidade. Se pudermos evitar que 5 mil pessoas sejam desalojadas para algum lugar que não se sabe onde, e se pudermos evitar o maior desmatamento da história do litoral norte,
o meio ambiente, com certeza, todos nós ambientalistas agradeceríamos. Obrigado, era isso. Então, com as palavras, o empreendedor, para responder às questões aqui levantadas pelos quatro conselheiros. Eu vou responder só as questões ambientais e as questões do empreendimento, o próprio empreendedor vai responder. Inicialmente, a questão sobre a área suprimida. Então, a área total de vegetação nativa são 38 hectares que batem com o número do secretário Eduardo, é isso mesmo. São 38 hectares, segundo os nossos cálculos, de vegetação nativa, numa área total em superfície de 220 hectares, com o restante em áreas já antropizadas. As áreas consideradas para a compensação do SNUC são aquelas áreas de proteção integral. Existe um parque que foi mencionado na audiência em São Sebastião, que é um parque municipal em implantação, que foi feito o pedido de que também receba esse recurso. Entendemos que é uma demanda justa, que deve ser encaminhada à Câmara de Compensação, que vai dirimir como será a distribuição desses recursos. Tá? A solução à questão dos focos de contaminação perguntado pelo conselheiro Simão, nós utilizamos o cadastro atualizado da CETESB do que é aquela contaminação por postos de gasolinas. Mas sim, no município de Caraguatatuba existe um histórico de contaminação por lixo doméstico que tem que ser equacionado e se houver qualquer interferência do traçado sobre algum desses focos, o empreendimento terá que fazer a recuperação adequada dessa área de maneira a garantir a segurança tanto da rodovia como da população ao redor. Tá? Mas a questão é muito pontual no município de Caraguatatuba, os outros locais não deve haver interferência. Em relação ao balanço hídrico, veja bem, a obra rodoviária ela não é uma consumidora de recursos hídricos e ela, nesse caso, ela racionaliza e melhora o fluxo rodoviário que já existe circulando numa situação inadequada numa via que já está saturada, que é a SP-55. Então, não é que eu estou abrindo uma nova via que vai levar a um local sem acesso hoje. Eu estou corrigindo uma situação de uma via saturada, que vai ter, então, ela vai ter um uso local e a nova via vai permitir o tráfego entre as sedes municipais. Então, ela não é um empreendimento que ele é responsável por aumentar a população da Baixada, do litoral norte. Por outro lado, essa projeção para o planejamento, inclusive de abastecimento de água e saneamento, é fundamental, porque existe um crescimento vegetativo do litoral e existem focos de crescimento econômico dados pelo setor tanto de petróleo e gás, como o setor portuário, além do setor turismo, que é o outro tripé econômico da região. Então, existem estudos estratégicos que justamente consideram esse crescimento tanto vegetativo como as demandas, por exemplo, sazonais do turismo. E é em função desses outros estudos que é feito o planejamento. A obra rodoviária, ela considera essas projeções para poder ver a capacidade que ela precisa atender. Agora, o planejamento dos recursos hídricos é dado por esses outros estudos e instrumentos e o nosso empreendimento está consoante com os números ali projetados, inclusive de população fixa e flutuante. Tá? E, finalmente, em relação ao secretário Hipólito, nós só temos a agradecer a intensa participação dele e de todos os outros moradores que vem, sim, buscando aprimorar o projeto. Numa primeira audiência em que se polarizou muito entre fazer e não fazer, nós evoluímos por um diálogo que na segunda audiência ficou claríssimo que a demanda da população é que seja feito. A questão é como fazer e como mitigar os impactos inevitáveis. Então, os números que eu apresento totais, eles são nos 30 quilômetros da rodovia. Eles estão pegando o município de Caraguá e o município de São Sebastião. E mesmo qualquer solução em túnel, ela precisa chegar ao centro de São Sebastião.
Então, aquela chegada na Topolândia, sempre aquela população vai ser afetada. Não tem traçado mágico que não afete ninguém. E o que nós colocamos no estudo, e o empreendedor coloca, é que essa é uma oportunidade de melhorar a condição habitacional de uma parte dessa população que está vivendo em áreas de risco e em condições inadequadas. Então, é um desafio do setor público, municipal e estadual tentar usar essa oportunidade para melhorar essas condições. E existem afetados ao longo do traçado, que são proprietários privados que receberão uma indenização por valor de mercado, não é um reassentamento social. E tudo que for possível para mitigar esses impactos, tenho certeza que no detalhamento do projeto será feito. Agora, é inevitável que exista essa afetação e a rodovia é uma oportunidade de melhorar uma situação que é muito negativa no litoral, principalmente em São Sebastião. A respeito do compromisso de como será esse reassentamento, eu creio que aí cabe ao empreendedor dar mais detalhes, porque ele está assumindo essa questão. Com a palavra, o empreendedor. Não? Eu só queria fazer alguns comentários sobre, primeiro, o traçado. A gente realmente, vamos dizer, tem a preocupação socioambiental e econômica também. Alguém sugeriu, vamos dizer, uma alternativa totalmente enterrada. É bom que você diga o seguinte, nós temos algumas restrições de recursos públicos, de orçamento. Só para vocês terem ideia, uma alternativa em superfície, ela numa região mesmo íngreme como esta, ela custa da ordem de 30 milhões de reais por quilômetro. A alternativa em túnel custa 240 milhões de reais por quilômetro. Ou seja, se eu fizesse tudo em túnel, vamos supor aí, vamos dizer, dentro do município de Caraguá, de São Sebastião, só aí nós temos coisa de 15 quilômetros. Isto aí representaria quanto? Representaria 4 bilhões de reais. Quando o empreendimento todo, 4 bilhões só a obra. Tá? Evidentemente, aí eu tenho tenho outros problemas dos quais já se discutiram alguns aqui, por exemplo, o que fazer com toda essa rocha que vai sair desse túnel monstro. Depois, se eu fizer ele todo enterrado, como é que eu faço os acessos? Hã? Então, veja bem, as avaliações técnico-econômicas que a gente faz levam em consideração toda essa comparação de vantagens e desvantagens entre alternativas cotejadas. E nós consideramos que essa alternativa proposta, que se ela não seja a ideal, ela está, vamos dizer, realmente melhor do que aquela que a gente tinha proposto originalmente. Ou seja, em função da participação da comunidade nas discussões, nós chegamos a uma alternativa que fica de pé no aspecto técnico, econômico e ambiental e social. Só uma questão com relação, complementando o que a doutora Ana falou sobre os reassentamentos e sobre as desapropriações. Realmente não são 1.200 famílias a reassentar, aí existem famílias que vão ser desapropriadas, vão ter seu imóvel pago, de acordo com a metodologia que a DERSA adota, de fazer uma avaliação de mercado e depois, vamos dizer, discutir com o proprietário o valor a ser pago. Em raros casos a gente tem ido para decisão judicial. Com relação para onde vão essas famílias, nós já estamos em contato com a Secretaria da Habitação e já houve contatos prévios, inclusive com a própria Prefeitura de São Sebastião, no sentido de até alterar posturas municipais, zoneamento, para que a gente tenha áreas para
reassentamento de parte da população. Obrigado. Com a palavra, CETESB. Eu vou passar para a Maria Silvia, que é a gerente do Departamento de Avaliação de Impacto, para esclarecer ainda algumas pequenas coisas. Eu só queria lembrar que o nosso parecer levou em consideração as informações que vieram das prefeituras. A gente cita várias vezes, até tinha separado aqui vários capítulos, em vários pedaços, em que a gente sempre incorporou as questões que foram as sugestões que vieram da prefeitura. Quer dizer, então, o exame técnico, que a gente entendeu que as cartas que vieram de contribuições, elas que constituem exames técnicos, e eles foram incorporados no nosso parecer. Outra coisa que eu queria chamar a atenção é que nós temos um programa de áreas contaminadas. Ele é padrão, ele serve para todas as rodovias nossas. Hoje é muito comum essa investigação na área da rodovia, em termos de rodovia. Então consta aqui no página 37 do parecer um item sobre referências em áreas contaminadas. Outra coisa que a vegetação não aparece, a vegetação, na verdade, são, já foi falado, né, são 38 hectares, em estágio médio avançado são 20 hectares, num total de 300 hectares de área de interferência, na, que é toda a obra. Tá? Acho que é mais... Acho que é isso. Estamos aqui mais duas inscrições. Conselheiro Bedran, conselheiro Miron, conselheiro Bedran com a palavra, mais dois minutos regimentais. A colega, ela não respondeu para mim, né, que foi como são as soluções conjuntas. Eu quero com soluções conjuntas, eu quero dizer o quê? Eu vou fazer isso com a família, eu vou fazer aquilo com a família, que não basta só desapropriação. Desapropriação, sabe que às vezes o sujeito tem um imóvel lá que vale 100, vem por 50, vem por 40, vem por 60 e acaba não contemplando aquela família, aquelas pessoas. Então, eu gostaria de coisas conjuntas. Na questão também que eu perguntei sobre qual é o grau de declividade naquela área. E também, nas questões da floresta, a colega aqui me falou aqui da CETESB, são 20 hectares. Eu gostaria de saber se esses 20 hectares já estão contemplados o aumento, ou se é o que vai ser retirado ou vai ser plantado, ou se nós teremos aí uma compensação. E qual seria essa compensação? Palavra, conselheiro Miron. A senhora da consultoria não me respondeu objetivamente. Estamos estudando. Quem está estudando? É o empreendedor, a consultoria. Se foi ouvido com a questão da água, os comitês das bacias hidrográficas do litoral norte. Os comitês têm que ser ouvidos com esses impactos. Lá existem os comitês, a questão da quantidade, da qualidade da água tem que ser vista na região e, objetivamente, tem que citar essas fontes, esses indicadores corretos com relação ao balanço hídrico. O balanço hídrico é a responsabilidade dos comitês. Eu não vi nenhuma referência que foram ouvidos os comitês do litoral norte. Então, objetivamente, quem vai fazer esse estudo? É a consultoria? É o empreendedor? É a concessionária de água? Alguém tem que se manifestar objetivamente, tem que ser mais pragmático com essas coisas. Com a palavra, minha conselheira, Sônia. É Sônia. Alô? Então, pelo que eu entendi do que foi dito, a prefeitura ainda precisaria fazer uma alteração no zoneamento para poder permitir a construção das novas moradias das pessoas que vão ser indenizadas, e eu não sei, no caso dos reassentamentos também. Eu queria saber se nem foi feito essa alteração, que é uma coisa que depende de aprovação, não é uma coisa que seja certa ainda, né? Como é que se pretende casar o cronograma de reassentar as famílias ou a construção das novas moradias daqueles que vão receber indenização
com a obra, porque senão vai haver um número muito grande de pessoas que vão ficar ao léu, realmente, na região. Então, eu acho que seria crucial que houvesse um casamento de cronogramas entre as atividades. A palavra, conselheiro Jefferson. Senhor presidente, obrigado. Eu queria fazer, na verdade, um pedido, que eu considero hoje a minha última plenária nessa gestão de 2 anos. Nós iremos agora à bancada ambientalista para uma eleição, então não sei se mês que vem ou na próxima plenária estarei presente. Então, enquanto conselheiro que estou ainda, eu queria fazer um pedido a todos os conselheiros, se seria possível ouvir esses 2 municípios, Caraguatatuba e São Sebastião. Eu acho que uma obra dessa magnitude, de uma importância que eu vejo, enquanto a logística do Estado, necessidade dela para o fomento econômico do Estado, eu acho que caberia, pelo menos, voltar para essa plenária uma pequena discussão com esses 2 municípios para nós termos uma obra com uma interlocução e um diálogo. Eu sei que já existiu, tá, Tércio? Já existiram vários, mas eu acho que o consenso e a modernidade da famosa sustentabilidade também preza isso. Eu acho que essa obra da Tamoios, depois de passado Rodovia do Sol, tantos anos, eu acho que está faltando pouco para chegar num denominador comum que seja satisfatório para todos. Pelo que está sendo dito aqui, o município de São Sebastião, representado pelo seu secretário, temos aqui um representante também da prefeitura de Caraguatatuba, que é ex-adjunto de meio ambiente, ou seja, os 2 municípios não estão tão contentes ou satisfeitos com tudo isso. Tá bom? Pois não, Tércio. Pode falar. Com a palavra, conselheiro Tércio. 5 minutos. Alô. Bom, quero dividir minha fala em dois esclarecimentos. Primeiro, essa obra é rodoviária. Não é uma obra de interferência de barragem, não é uma obra de desvio de curso, não é uma obra de saneamento. Então, você falar em balanço hídrico com uma interferência de estrada não faz sentido nenhum. A Sabesp já cansou de apresentar no Litoral Norte, nos comitês de bacia, o plano de desenvolvimento do saneamento para o Litoral Norte. Eu já assisti pelo menos umas 3 vezes essa apresentação da Sabesp lá embaixo, com todos os membros do comitê de bacias lá embaixo. Então, acho muito estranho a gente vir para o Consema dizer que o comitê não tá conhecendo esse assunto. É muito leviano fazer uma afirmação dessa no Conselho. As pessoas, sim, lá embaixo estão discutindo, sim. Aliás, eu já fiz vários elogios ao movimento ambientalista do Litoral Norte, que para mim é o movimento ambientalista mais maduro do Estado todo. Lá o pessoal está extremamente organizado. Tá? Tanto é que tá, essa discussão, o Hipólito está aqui para confirmar o que eu estou dizendo. Né? As manifestações com relação ao Porto de São Sebastião, com relação ao TGCA, a ampliação do PIR da Petrobras, quer dizer, o movimento é muito bem organizado lá embaixo. Ninguém está fazendo um passa-moleque aqui no comitê de bacia lá embaixo. Tá? Esse projeto aqui já foi discutido várias vezes, foram feitas 2 audiências públicas para o município, o município de Caraguá, sim, apoia o projeto, tá? Não, ao contrário do que o Jefferson colocou, Caraguá apoia esse projeto, tá? O que o prefeito... Palavra está com o conselheiro Tércio. Caraguá apoia o projeto, o que o prefeito criticou muito foi o cronograma do projeto, de ter começado pelo Planalto e pelo contorno, e não pelo trecho de serra. Só que já houve uma sinalização clara do governador de tocar o empreendimento completo. Né? Obviamente tem um cronograma e se identificou os 2 principais gargalos, que é o trecho de Planalto, que já foi discutido aqui nessa casa, em função de acidentes, em função de outras demandas, inclusive com relação à Paraibuna, e a questão do contorno de Caraguá. É o principal impacto hoje no tecido urbano de São Sebastião, são os caminhões do porto. Tá? E é importante para o porto que tenha esse licenciamento. Agora, isso foi discutido há muito tempo. Se você for pegar aqui o primeiro protocolo desse licenciamento ambiental aqui, faz mais de 2 anos, se eu não me engano. Peraí. Foi início de 2010, se não me engano. Início de 2010 o licenciamento. Agora, mais uma vez, é justamente na plenária do Consema que tem que se rediscutir tudo. Não é assim, Jefferson, não é. Eu não consigo comungar com a ideia de que a gente tem que tirar de pauta, como foi o pleito do Hipólito, e rediscutir com as prefeituras. Isso já foi discutido várias vezes. E, me perdoe, eu acho que não tem consenso nesse ponto. Né? E a vida não é feita só de consenso. Né? Esse é o processo democrático, esse é o processo de licenciamento ambiental. Na China não tem agência ambiental. Né? Exatamente.
Mas o processo democrático é esse, é por isso que existe voto aqui no Conselho. E eu pediria, minha solicitação como conselheiro, a gente caminhar a votação, senhor presidente. Nós temos terceira inscrição do Conselho Federal. A presidência vai conceder mais 2 minutos ao conselheiro. Obrigado. O conselheiro Décio, né? O senhor me desculpa, mas o senhor não leu aqui, então, esse documento aqui. Diz assim, reflexo maior, aludido, foi verificado nas próprias audiências públicas, baixíssima participação das ONGs, espaço vazio nos auditórios e bastante expulsa pela forma de condução do empreendedor. Desculpa, o senhor falou, está aqui no documento deles. Né? Não, o que ele está falando é que as ONGs são organizadas lá embaixo. É, eu acho que não. As ONGs caipiras também são bastante organizadas. Aqui, nesse caso específico, o senhor está dizendo que lá são organizados. Se são organizados, então por que não participaram? O presidente também concede a terceira aqui, inscrição ao conselheiro Jefferson. Mais 2 minutos. Só resposta para o Tércio. No momento, eu disse que Araguaia é contra. Eu disse que essa obra é muito importante para o Estado e, levando em consideração a história que tem, desde a Rodovia do Sol e tudo mais, merece um pouco mais para termos 100% de fechamento. Não está fechado com São Sebastião. Não está. Isso é claro. Então, eu solicito, a minha última solicitação enquanto conselheiro que estou hoje. Caso não dê, o futuro dirá. Ué. Então, vai ser uma obra como outra qualquer. Então, já teve aqui um pedido de adiamento. Vossa Excelência apresenta um pedido de vista, é isso? Não, pedido de adiamento já foi analisado. Pode ser de vista, mas fechar esse... Então, um pedido de vista apresentado pelo conselheiro Jefferson. Por favor. Antes de passar a palavra ao empreendedor para responder aos questionamentos, vamos votar o pedido de vista formulado pelo conselheiro Jefferson. Os conselheiros que forem favoráveis ao pedido de vista se manifestem. 1, 2, 3, 4. Os conselheiros que forem contrários ao pedido de vista, que se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Conselheiros que desejam registrar abstenção, que se manifestem. 0, abstenção. Então, com 25 votos contrários e 4 favoráveis, fica rejeitado o pedido de vista. Então, com a palavra o empreendedor para responder os questionamentos levantados nessa segunda leva. Só uma observaçãozinha com relação à questão dos recursos hídricos. Eu concordo com o conselheiro Tércio. Eu particularmente, vamos dizer, tenho uma vasta experiência na área de saneamento, aliás, maior do que na rodoviária, e este caso do contorno sul, ou seja, do sistema viário logístico norte, normalmente é um insumo para definição, vamos dizer, do desenvolvimento urbano e industrial de uma área, e este é o número que a Sabesp, vamos dizer, utiliza nas suas projeções para o atendimento das demandas com água e esgotos. Segundo, eu queria comentar aqui também a questão do reassentamento, para que não caibam dúvidas sobre os procedimentos que a gente normalmente adota. Nós temos dois tipos de remoção de pessoas, por desapropriação ou pessoas que são reassentadas. Primeiro, nós não temos tudo definido, porque nós estamos numa fase ainda de licenciamento ambiental, onde a gente está com um projeto básico na tela. Então, o projeto executivo, ele tem alguns ajustes que, em alguns casos, vamos dizer, eliminam a necessidade de alguma desapropriação. Nós normalmente fazemos um decreto de utilidade pública que delimita uma gleba que deve ser objeto de estudo na fase de desapropriação, que é uma fase seguinte, onde eu defino exatamente a área que eu preciso para a implantação da minha rodovia. Nesta fase se faz o cadastro topográfico, plano altimétrico, e aí se identifica exatamente, vamos dizer, propriedades, estou falando no caso de desapropriação, limites da propriedade, proprietário,
se faz uma avaliação de mercado não é valor venal, é bom que isso fique claro, é uma avaliação de mercado, onde a terra nua é a terra nua, onde existe edificação é avaliada a edificação, se existe produção agrícola é avaliada também. Só um exemplo, na SP320 nós desapropriamos uma faixa com plantio de cana. Na primeira colheita, na primeira safra, a gente sabe que a cana dá 5 safras. O DR pagou 5 safras para o proprietário. Então, os nossos critérios são os mais justos possíveis. Eu tenho firme crença nessa afirmação que eu estou fazendo. É evidente que nem sempre todos se satisfazem. Em alguns casos, você tem aquele que vai para a justiça. Nós, vamos dizer, pagamos aquilo que a justiça define. É claro que existe também, por outro lado, alguns casos em que a gente, por exemplo, em função da notícia se divulgar de que aquela área será valorizada, nós chegamos a pagar aquilo que a gente tinha imaginado desapropriar por alqueires, chegamos a pagar por metro quadrado, porque houve no meio um parcelamento do solo de ocasião. Né? Agora, no caso daquelas pessoas que não têm título de propriedade, nós temos toda uma sistemática, a Dersa particularmente, ela foi premiada pelo Banco Mundial com a sistemática que é adotada nos reassentamentos. Existe, vamos dizer, além de uma área específica da Dersa de reassentamento social, ela se apoia em empresas que fazem o gerenciamento social e a supervisão desse reassentamento. E o esquema é mais ou menos este que está aqui. Existem várias possibilidades. Isto é negociado, assistentes sociais entram em contato, existem famílias que aceitam receber uma determinada quantia que é avaliada em função dos bens do barraco, em função, vamos dizer, de onde mora, onde pretende morar, às vezes a pessoa quer voltar para o Nordeste. Então ela recebe isso, recebe passagem, recebe mudança. Né? Em outros casos, ela pretende se reassentar no interior de São Paulo. Esse apoio é dado também financeiro e de assistência social. Ou então, no caso em que a gente implanta, através de Secretaria de Habitação, de CDHU, unidades específicas para isso, para esse reassentamento dessas famílias, e existe um intervalo. Nem sempre eu tenho essas unidades prontas. Então, passa por um esquema como esse. Durante um determinado período, nós pagamos o aluguel para essa família até a unidade ficar pronta e ela ser reassentada definitivamente. Se vocês me perguntarem exatamente quem são as pessoas hoje e para onde vão, eu não sei. Mas isso, durante o desenvolvimento do empreendimento, vai ser perfeitamente definido. Obrigado. A palavra CETESB. Eu acho que a maioria dos aspectos técnicos já foram equacionados. Eu queria colocar aqui novamente que a gente está com os documentos aqui. E, na verdade, enfim, a oitiva da prefeitura foi feita, tem 2 documentos, e a gente, inclusive, 3 documentos, né, que na própria certidão, a prefeitura de São Sebastião fala também do aspecto do licenciamento. Não, mas eu quero isso aqui, que fala em quais lugares do parecer a gente atendeu as demandas. Inclusive, quer dizer, todo tipo de... Acho que foi um dos empreendimentos que, depois do Rodoanel, teve o maior número de conversas paralelas, que eu digo que não são do rito do licenciamento, mas que ocorreram tanto com a CETESB quanto localmente. Acho que teve uma discussão rica. Essa coisa de não ter ninguém na Assembleia, tudo bem, foi feita na audiência pública. Teve outra audiência pública por decisão judicial, e tudo bem. Teve, enfim, teve a participação de todo mundo, e tudo que foi perguntado foi respondido. Eu acho importante colocar que, por exemplo, essa questão habitacional, existe um programa,
A gente está numa fase de licença prévia, esse programa está delineado aqui, ou seja, ninguém vai ter construção sendo feita no seu terreno, em cima da sua casa, se não tiver sido devidamente desapropriado ou removido, de acordo com um programa detalhado, que é o que o empreendedor deve apresentar para a próxima etapa do licenciamento, que é a licença de instalação. Quer dizer, essa preocupação está abordada, como sempre foi, no parecer técnico da CETESB, e isso há que ser detalhado agora, para e passo com o detalhamento do projeto de engenharia. Então, não há que temer, evidente, que vai haver um atropelo, e a população não vai ficar ao léu, ou seja, a obra não vai acontecer em área onde essa população estiver morando, em que o equacionamento da questão habitacional não estiver concluído. Então, acho que a gente não tem que ter esta preocupação efetivamente aqui. E grande parte das coisas já foi feita, ou seja, o adequado para essa fase do licenciamento. O comitê de bacia foi ouvido, quer dizer, todo mundo que tinha que ser ouvido foi ouvido. Então, o processo, todo o rito do licenciamento ambiental foi seguido, eu acho que até um pouco mais, o que é salutar. Quer dizer, qualquer reunião e discussão, houve diversas mudanças de traçado aqui e acolá, enfim, por conta de demandas e de discussões com as prefeituras e com os técnicos das prefeituras, com os demandantes locais. Então, foi um processo muito rico de licenciamento. Quem tiver a oportunidade de ler o parecer, enfim, vai ver que pelos documentos listados na primeira página ou segunda, que diz quem foi ouvido, além dos técnicos da própria CETESB e dos diversos setores, enfim, que se manifestaram a respeito do empreendimento, foi um processo de discussão muito rico, completo, enfim. Então, o que eu acho, essa questão de, como saiu no jornal, de não sei quantos mil hectares, quer dizer, há que compreender que desses 300 mil hectares não são de vegetação nativa, nem estágio avançado, enfim, tem grande parte que é pasto, na verdade são 38 hectares de vegetação de Mata Atlântica em estágio inicial, médio e avançado. Isso vai ser reposto por 200 hectares de áreas reflorestadas, isso fora a compensação de aproximadamente 0,5%, que é aquela do SNUC. São coisas, inclusive, separadas disso aí. Então, nessa autocompensação, tem essas chances de se agregar investimento nos parques locais, de agregar áreas ao próprio parque da Serra do Mar, enfim. Foi tudo que foi feito para tentar se fazer um balanço para não afetar a população e nem a vegetação, ou para afetar o mínimo possível. Foi isso que a gente entendeu. Então, eu acho que uma alternativa só em túnel ficou claro para nós. É evidente que a gente cogita sempre o melhor, né? Mas ela é inviável, do ponto de vista econômico, para o Estado de São Paulo. Então, foi entendido que essa alternativa é a que melhor no momento, né? Então, para atender as necessidades lá da região e até as daqui com essa questão logística. Então, é isso que eu quero colocar. Então, as áreas contaminadas, a questão de emergência da população, a questão da oitiva da prefeitura, tudo isso foi colocado e foi atendido, né? Só que foi ouvido e pronto. Tudo isso está atendido e está explicitado no parecer onde foi atendido. Olha, isso aqui é uma demanda da prefeitura, conforme na página tal. Enfim, a gente até colocou o que a gente está atendendo. Então, eu acho que a gente está nesse momento pronto para decidir sobre esse assunto aqui. Obrigada. Próximo inscrito, conselheiro Trani. 5 minutos regimentais. Secretário, eu gostaria só rapidamente de fazer um registro, muito mais um comentário, representando a Secretaria da Habitação, mas como ex-componente do sistema ambiental, eu sempre repito, estou aqui desde a rodovia do Sol, isso acho que é o mais antigo, conselheiro, e eu queria registrar, na esteira do que disse o colega Tércio, que é com muita alegria que eu vejo a evolução da capacidade de nós avaliarmos os empreendimentos do sistema viário no Estado de São Paulo. Evoluímos muito ao longo dos 20 anos. Eu acho que o exemplo de hoje, e aqui temos que fazer do ponto de vista técnico, eu li todo o parecer, a despeito de não ter podido comparecer, viu, Hipólito, lá embaixo, nas audiências públicas, mas eu tenho certeza que esse processo registrou um enorme avanço.
um enorme avanço aqui mostrado justamente no diálogo, é isso que é o mais importante nesses empreendimentos, achar que é uma incompatibilidade congênita entre preservação e sistemas viários e processos rodoviários, não é verdade. O DR, nesses anos, melhorou muito a sua posição, sou testemunha, nos iniciais que nós tivemos, seja a duplicação da Fernão Dias, etc., tínhamos muito mais dificuldades, o Rodoanel também mostrou isso, então eu acho que esse processo é evolutivo e está aqui demonstrado. Enquanto Secretaria da Habitação, eu queria dizer que nós, enquanto governo, já estamos em contato com o DER, só reiterando os processos, o Stanislau mostrou muito bem, e nós temos tido sucesso em todos esses processos ultimamente, e é um compromisso do secretário da Habitação, obviamente da CDHU, em acompanhar soluções adequadas até o momento, como disse aqui claramente a colega da CETESB, quando nós teremos a licença de instalação. Será lá o momento exato que tudo terá que estar demonstrado, para onde irão as famílias, as condições e, sobretudo, o processo negocial. Nós não temos tido grandes crises nos últimos anos em relação a esses processos de realocação e esse é um compromisso de governo. Então, eu queria parabenizar e só lembrar uma coisa muito importante. Nesta casa participaram dois dos maiores urbanistas, eu quero dizer que eu também, como urbanista e professor e etc., que foram o Farid, o antigo urbanista Farid, trabalhou aqui, e o professor Rodolfo Costa Silva, né, pai do Rodolfinho, que diziam naquela época que nós teríamos que utilizar também soluções de sistema viário para conter os processos ambientais. Foi assim pensado no Rodoanel. Muitas vezes se discutiu os efeitos do Rodoanel, nós tivemos longos debates, mas, de fato, ele pode vir a ser, sim, um processo de barreira física, mas vai exigir um controle da fiscalização integrada. Neste caso, a solução de contorno que nós vimos no emboque de São Sebastião, eu acho exemplar, porque vai, de fato, contribuir, e Hipólito, eu sei, se nós conseguirmos não deixar mais a população subir mata adentro, por conta de uma rodovia, eu acho que esses elementos, em algumas cidades, isso é feito na Europa, em vários casos, é só estudar os casos paralelos, nós podemos ter sucesso nesse tipo de controle. Então, eu queria dizer que esse processo, me parece, foi muito participativo, ainda que as audiências públicas possam ter, não ter tido, mas elas demonstraram que todos tiveram voz e a solução técnica me parece bastante adequada e é um avanço do ponto de vista de licenciamento. Não havendo mais conselheiros inscritos, está encerrada a discussão. Em votação, os conselheiros e conselheiras que forem favoráveis ao parecer, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 votos favoráveis. Os conselheiros que forem contrários ao parecer, se manifestem. Nenhum voto contrário. Conselheiros que desejam registrar abstenção, se manifestem. Uma, duas abstenções. Então, com 28 votos favoráveis e nenhum contrário, fica aprovado o parecer da CETESB. Passamos então ao item 2 da nossa pauta, apresentação sobre a regulamentação da Lei Estadual de Educação Ambiental. Com a palavra, a conselheira Yara, por 20 minutos.
está pior que eu. Aguardando ainda, presidente, retirada. Qual a palavra, conselheiro? Não, também vai ter retirada de conselheiros. Tá. Bom. Podemos começar? Bom dia. Eu vou apresentar... o trabalho realizado na Secretaria do Meio Ambiente a partir a respeito da Política Estadual de Educação Ambiental, que tem um percurso, tem uma história de acontecimentos, e que eu vou começar lembrando o marco legal da educação ambiental entre nós. Há o registro da educação ambiental na Constituição Federal, que incumbe o poder público da sua promoção. Isso já em 99, a lei federal que institui a Política Nacional de Educação Ambiental atribui a sua gestão a um compartilhamento, a um trabalho conjunto e efetivamente compartilhado entre os ministérios, deixando claro que a educação ambiental tem um papel bastante distinto de outras matérias que são atribuições específicas desta ou daquela área. O decreto federal, a seguir, em 2002, define o caráter amplo, né, da execução da política, reafirma e define os papéis dos Ministérios do Meio Ambiente e da Educação, lembra o papel dos Conselhos Nacionais do Meio Ambiente e da Educação e atribui competências a um órgão gestor, assim denominado, sem que haja a criação, seja num, seja noutro ministério, de qualquer caixinha, né, organizacional para a condução da educação ambiental no âmbito federal. E cria um comitê assessor para, quando o órgão gestor entender ser necessário, ser consultado. No Estado de São Paulo, a lei estadual que institui a Política Estadual de Educação Ambiental é de 2007, que definiu, assim como a lei federal, princípios, objetivos e linhas de ação. Definiu caráter amplo, reafirmando tudo aquilo que a gente já encontra na lei federal. O decreto estadual de 2010... instituiu o programa estadual, diferentemente da lei federal, instituiu um programa estadual e criou um projeto específico, que é o projeto estratégico Criança Ecológica. Esse projeto, numa avaliação recente, mais recente, ele que é dirigido a crianças de 8 a 10 anos, está sendo ampliado. Nós já temos vários projetos e programas outros mais amplos que atingem o conjunto da população com preparação e organização de material específico, que eu peço licença ao presidente para que oportunamente, numa próxima reunião, se assim for julgado conveniente, gostaria de apresentar esse conjunto de projetos, de programas, de ações, enfim, que estão sendo desenvolvidas pela Coordenadoria de Educação Ambiental da Secretaria, para que todos os conselheiros tenham conhecimento de como esses programas estão avançados com relação àquilo que estava instituído por decreto, nesse decreto de regulamentação, e mostrando ainda o quanto se avançou na relação e no trabalho mais integrado, não só da Coordenadoria de Educação Ambiental, mas ampliando para todo o sistema. Isso com as outras coordenadorias, há trabalhos já em andamento que eu gostaria de oportunamente apresentar ao conjunto dos conselheiros.
Esse mesmo decreto também autoriza o secretário a celebrar convênios específicos no âmbito do programa, né, criado, e reafirma a gestão compartilhada da Política Estadual de Educação Ambiental entre a Secretaria do Meio Ambiente e a Secretaria da Educação nos modos federais, o que já está formalizado por meio de um termo de cooperação.